Publicado no Diário Oficial da União nesta terça-feira, dia 4, que todas as delegacias especializadas da mulher deverão operar de forma ininterrupta, incluindo domingos e feriados. Os locais que não tiverem essas delegacias contarão com salas privadas e o atendimento, independente seja feito em uma unidade especializada ou em uma delegacia em uma sala privada, ele será feito preferencialmente por policiais do sexo feminino. Interessante destacar ainda que ainda haverá um número de contato dessa unidade que a vítima em situação de vulnerabilidade poderá realizar e que os agentes receberão um treinamento específico para lidar com esse tipo de vítima. É isso, pessoal. Agradeço. Espero ter sido esclarecedor. Por favor, se inscrevam para mais notícias e material didático. Obrigado.